12 anos vivendo a mesma história. Desprezada, humilhada na prova. Um fluxo de sangue que não para de jorrar. Uma situação que ninguém pôde ajudar. E era assim que ela vivia todos os dias. Mas ela ficou sabendo de algo importante: que Jesus, o grande mestre, ia passar ali. Ali onde ela estava, ali naquela estrada, ela não perdeu tempo, se aprontou para a jornada. Mesmo sabendo da dificuldade, ela não desistiu de enfrentar a multidão. Sem forças, mas caminha. O povo a empurrava, mas ela insistia. Quando não caminhava, no chão se arrastava, mas nunca desistia. Quando alcançou um mestre, tocou em suas vestes, ele indaga: quem me tocou? Ela se identifica, ele fala: vai, mulher, a tua fé te salvou. Aqui, aqui, Jesus está passando aqui, aqui. Jesus está passando aqui, aqui. Toca nele hoje aí. Tocou, pois ele já sentiu. Virtude já saiu. E a sua igreja lhe pergunta: quem foi quem me tocou? Pois foi um toque diferente. Quem tocou, se apresenta. Porque eu estou te dando vida, vida, vida. Eu estou te dando vida, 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 vida. Eu estou te dando vida, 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 vida pra teu coração, pra tua audição, para os teus rins, pra tua visão, para o teu sangue, para o teu pulmão, pra tua pele, pra teus ossos, pra teu corpo inteiro. Se tu acredita em mim, eu acredito em ti. Se tu vier a mim, agora eu vou a ti. E não vai ser só isso, pois sei onde tu moras. E quem ficou no leito eu vou curar, e é agora. Voltar pra tua casa te alegra na terra. Chama os teus amigos e prepara uma festa, pois hoje é o fim da prova, a tua fé te aprova. Estou te dando vitória. Aqui, aqui, Jesus está passando aqui, aqui. Jesus está passando aqui, aqui. Toca nele hoje aí. Pergunta: quem foi quem me tocou? Pois foi um toque diferente. Quem tocou, se apresente. Porque eu estou te dando vida, vida, vida. Eu estou te dando vida, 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 vida. Eu estou te dando vida. Vida, vida pra teu coração, pra tua audição, para os teus rins, pra tua visão, para o teu sangue, para o teu pulmão, pra tua pele, pra teus ossos, pra teu corpo inteiro. Se tu acredita em mim, eu acredito em ti. Se tu vier a mim, agora eu vou a ti. E não vai ser só isso, pois sei onde tu moras. E quem ficou no leito eu vou curar, e é a...
agora. Voltar pra tua casa te alegra na terra. Chama os teus amigos e prepara uma festa, pois hoje é o fim da prova, a tua fé te aprova. Estou te dando vitória. Pois hoje é o fim da prova, a tua fé te aprova. Estou te dando vitória. Vitória.